Olá, seja bem-vindo. Se inscreva-se e deixe o like. Quer saber todas as lives de hoje? Fica grudadinho aí na tela que eu já trago para vocês. É isso aí, galera. Hoje, sexta-feira, 10/7, dia de live. Trago todas as lives para vocês. Começando a primeira live às 19 horas com Matheus Moraes. E às 21 horas tem os três do Nordeste. E às 18 horas tem a live Roupa Nova, que darão início às 21 horas. E a live Cláudia Leite, que darão início às 19h30. E tem a maior live do universo, que darão início às 18h30, com Maiara e Maraísa, Jorge e Matheus, César Menotti e Fabiano, Marcos Cibeluti e muito mais. Essas são as lives que eu trago para vocês. Se inscreva-se no nosso canal, deixe o like. Caso falte alguma live, deixe aqui no comentário que eu respondo para vocês. Valeu, galera!